Você que se achava invencível e dizia nada vai me derrubar. Mas o engano do seu coração se pegou. Você saiu dizendo esse é o meu tempo. Eu vou descer por isso que puxar. Negociou valores e agora veja, você perdeu, mas ainda tem. Por isso que devemos ter cuidado. Aquele que pensa está no pé. Tem sempre que fazemos ou sonhamos. É o que Deus quer. Deus! Opa!